estágio pra o colégio, com uma caneta azul e uma caneta amarela. Eu perdi minha caneta e eu peço por favor, quem encontrou nem pega ela. Comigo, porque eu perdi a última caneta que eu tinha. Não brigue, professora, porque eu vou comprar outra canetinha. Essa é uma homenagem ao autor da música Caneta Azul, Manuel Gomes.